Uma família se despediu de um idoso ao melhor estilo. Meme do caixão. Milton Dias Martins, de 69 anos, morreu vítima de cirrose hepática. Olha isso aí, gente. Do local do velório até o jazigo, os parentes foram dançando e entoando a música típica de uma tradição fúnebre de Gana, na África. Olha isso aí. O enterro foi no cemitério de Maruí, em Niterói, no Rio de Janeiro. A família é de São Gonçalo, cidade vizinha. O velho morreu de cirrose. Olha os parentes. Que isso, velho? Se arrebentar o outro caixão. O brasileiro tem que ser estudado, né? Eu tô rindo aqui, mas era um momento de tristeza ali, né? Perdeu um ente querido. Olha lá. Ô, Richard, você quando morrer, você quer que a gente faça essa dança do caixão com você ou não? Não? Você vai ser cremado e jogado com pétalas de rosas no Cristo Redentor? Ah, muito bem.